Fala galera, sejam bem-vindos aos Casos Juninos, o São João que nunca te contaram. Aqui você vai conferir diversas histórias do São João, momentos inesquecíveis que ficaram na memória de toda a nação quadrilheira. Eu sou Policarpo Neto e no podcast de hoje a gente vai relembrar um pouquinho de alguns Temas de quadrilhas, de algumas quadrilhas campeãs, e por falar em campeãs, a gente precisa entender que no atual cenário, alguns dos festivais mais importantes que existe é o festejo Ceará Junino, que infelizmente nesse ano de 2020 não pôde ser realizado devido a essa pandemia que vivemos. Mas, se a gente for relembrar no tempo, é o primeiro Ceará Junino foi vencido pela quadrilha Fulô do Sertão de Senador Pompeu, a Fulô do Sertão ela foi campeã no ano 2000. Em 2001, a mesma quadrilha Fulô do Sertão foi bicampeã do festejo Ceará Junino. Aí em 2002, 2003, 2004, 2005, nós não tivemos, infelizmente, a final do Ceará Junino. Voltamos em 2006. Só que dessa vez, em 2006, a final foi lá no Vale do Jaguaribe, onde a quadrilha que também leva o nome do festival, ou seja, a quadrilha Ceará Junino, ela acabou sendo campeã do desse campeonato estadual promovido pela Secretaria de Cultura em 2006. Já em 2007 foi um ano que deu um boom no São João cearense. Como assim? Porque a gente teve a realização do concurso nacional de quadrilhas no Dragão do Mar, onde a campeã do Ceará Junino de 2007, que foi a quadrilha Zé Testinha, também chegou a dançar o Campeonato Brasileiro de Quadrilhas Juninas. Dando continuidade aqui, é, em 2008 a gente teve uma quadrilha do interior sendo campeã do Ceará Junino, que foi a Arraiado Patativa. Já em 2009. Tivemos uma surpresa, Arraiado Furduço já sendo campeão do festejo Ceará Junino, com uma musicazinha que não sai da cabeça da galera. Ceará terra boa, Ceará terra da gente, Ceará terra da luz, Ceará terra quente. Isso foi em 2000. E Já em 2010, a Cheiro de Terra saiu arrastando tudo Ela se tornou campeã cearense, campeã do Ceará Junino E tirou até mesmo terceiro lugar no, no concurso nordestino de quadrilha Que também foi no Dragão do Mar Então, ou seja, a gente teve aí durante os anos de 2007 a 2009 Vários eventos importantes acontecendo Com trabalhos magníficos que foram apresentados. Já em 2011, deu rapadura. A quadrilha Arraiado Patativa, ela foi bicampeã do festejo Ceará Junino, com o tema de rapadura. Isso mesmo, cara. Aí, o que acontece? Em 2012, <laughs> deu cheiro, deu cheiro de terra. A cheiro de terra, para quem não sabe, pessoal, ela conseguiu uma façanha de conseguir Três títulos em menos de 48 horas. Isso mesmo que você ouviu. Em 2012, ela conseguiu ser campeã cearense do concurso de quadrilhas por, pela, pela Federação Estadual, é, foi campeã também do Ceará Junino. E foi também campeão do concurso nordestino de quadrilhas juninas. Olha que legal o interior aí, mostrando a sua vez, mostrando a sua força. Força essa que em 2013 e 2014 deu-se uma dobradinha. Fulô do Sertão novamente foi campeã do Ceará Junino, conquistando o Tri e o Tetra campeonato. Inclusive, a Fulô do Sertão, para quem não sabe, é a quadrilha que detém a maior quantidade de títulos da história do Ceará Junino. Aí continuando, galera. Então o interior ele dominou boa parte do Ceará Junino, porque vamos aqui puxar na memória: 2008 Arraiado Patativa de Assaré foi campeã, 2009 Arraiado Furduce de Altaneira foi campeã. 2010, cheiro de terra de Horizonte foi campeã. 2011, Arraiado Patativa de Açaré, campeã. 2012, cheiro de terra de Horizonte, de novo campeã. 2013, 2014, Fulô do Sertão ou seja, foram sete. Eu falei sete. Sete anos consecutivos de quadrilhas do interior sendo campeãs do festejo Ceará Junino. Já em 2015, a quadrilha Paixão Nordestina de Fortaleza, com o tema Fuá da Paixão. Né, acabou se tornando campeã do Ceará Junino. Já em 2016, as Bonecas da Sofia, com a quadrilha Ceará Junino com o tema A Carta, foi bicampeã do Ceará Junino, 10 anos depois do primeiro título conquistado em 2006, lá no Vale do Jaguaribe. E em 2017, a capital continuou ganhando o Ceará Junino com a quadrilha Junina Babaçu. Com o tema do Baião, um belo espetáculo que foi trazido para o Arraiá. Já em 2018, a gente precisa abrir um parêntese, porque em 2000, de 2007 até 2017, as finais do Ceará Junino foram realizadas no nosso saudoso na nossa saudosa praça verde do Dragão do Mar. Já em 2018, o Ceará Junino, o festejo a final do evento, ela foi realizada no maior Palco do futebol cearense. Isso mesmo, teve futebol e quadrilha. A final do Ceará Junino de 2018 ela foi realizada no estacionamento da Arena Castelão, um local vasto e realmente que adequou todos os quadrilheiros. E em 2018, quem foi campeã foi a Junina Tradição de Pindoretama. Com o tema da feira, né? Trouxe uma feira linda pro o arraiar, trouxe aquela sensação boa mesmo de quadrilha tradicional. E em 2019, o Ceará Junino saiu da capital e foi para o interior. O Sertão virou mar. Ou seja, a final do Ceará Junino foi justamente em Quixeramobim. Do qual a quadrilha Junina Babassu ela foi bicampeã do festejo Ceará Junino. Então, ou seja, galera, como a gente pode perceber, foram diversos temas, temas lindos da gente lembrar, temas fantásticos que passaram pelos Arraiares durante. Todos esses anos. E é isso aí, galera. Lembrando que esse podcast ele tem um apoio do Instituto Dragão do Mar através do edital Arte em Rede. E se você quiser conferir um pouquinho mais do trabalho do Instituto Dragão do Mar, do Teatro José de Alencar, ver um pouco mais da programação do Arte em Rede, se inscreve no canal, ativa o sininho para tu não perder nenhuma notificação, deixa um like e um comentário. A respeito de toda essa saudosa memória que a gente acabou de recordar. Forte abraço a todos, galera, felicidades, até o próximo podcast e saudações quadrilheiras!